Guerra de bastidores, Flamengo e Botafogo. Peça sua inscrição aqui no canal, muito importante, para a gente continuar trazendo vídeo, para a gente continuar trazendo conteúdo. Vamos falar sobre esses bastidores que está bem quente, mas peça sua inscrição, peça seu like. Aqui é assim, saiu notícia, a gente corre e informa para vocês. Vamos lá. O John Textor disse que chutaria a bunda do Flamengo, chuta a bunda do Flamengo esse ano, fez tudo isso. E ontem o Bruno Spindel também respondeu o John Textor. E tem a guerra também da arbitragem, porque há um tempo atrás todo mundo estava falando mal do Botafogo, né? E do John Textor falando que existe corrupção aqui no futebol brasileiro. E agora está todo mundo falando de corrupção aqui no futebol brasileiro. Então, é importante trazer essas informações aqui, é importante trazer esses pontos aqui, porque, cara, o Brasil, né, o que tem de oportunidade o pessoal ganhar dinheiro, ele vai e ganha. Então, é importante a gente trazer esses pontos, porque, cara, tudo bem, uma coisa é você trazer inteligência artificial, que hoje não resolve os problemas. Mas uma coisa é o STJD pegar essa situação da inteligência artificial e ignorar, como foi feito na Europa, e conseguiram descobrir várias falcatruas. Então, quero saber a sua opinião. Lembrando que Botafogo e Cuiabá, sábado, 4:30, super cobertura aqui para vocês no canal. Valeu, tamo junto, um abraço, sou fã de tudo que vocês fazem pelo canal e até o próximo vídeo. Valeu!